que dói mais? Queimar a roupa ou queimar o pé? Eu quero saber, velho. Olha o nhonho do Chape! Qual é seu nome? Veidson. Olha esse nome! Veidson. Vem de som, vem de rádio, vem de televisão. Isso aqui é uma TV a cabo que ela puxou um gato e tá vendendo, gente. Qual é seu nome? Gerson. Ela é a avó do Vesgo, adorei. Depois falam que eu não tenho pescoço. Olha isso, gente. Profissão? Professor. De? Musculação. A pessoa tem que entender que o loiro não é pra todo mundo, minha gente. Olha ali. E o loiro não combina com a pele, não combina com a alimentação, não combina com o olho, com o dente. E a pessoa acha que tá rasgando, né? Eu acho que tem hora que Deus ri de mim. Eu não gosto de mulher. E quando eu chego perto, olha isso. Ai, minha roupa é de grife! Olha a etiqueta aqui, chora de inveja. Como não tem? Eu não sei. Olha isso, gente, o varal, a roupa secar. Sabe na época que aqueles navios negreiros vinham pro Brasil e jogava todo mundo pro porão? Olha, o que é isso aqui, minha? Você não tá podendo comer doce, minha senhora. Vou dar pra pessoa magra aqui, o doce. Olha a fome do povo. Quem que eu sou? Uma bicha, você é uma bicha! O outro tinte o cabelo, põe pince, eu que sou bicha. Olha isso. Eu me sinto no chão da banda Restart gratuito no parque municipal. Aí, Emílio, como essas pessoas gritam. Tá carne bonita, tá barata. Tá difícil esse tipo de pauta popular. E aí, Juju da Classe C? E aí, tudo bom? Dá uma voltinha? Você já aplicou coisa pra ficar gostosa? Tudo natural. Ah, tá. Oi, padre, e aí? O senhor fala latim? Eu sou um padre novo, eu não sou muito bom em latim. Eu ouvi dizer que todo padre falava latim. Não, É um padre tradicional ou um padre rave? não, sou um padre tradicional, igual a todos os outros padres, muita gente boa. É fácil, que o povo é bacana e legal, mas o senhor tem que converter a minha rua. Eu moro na Rua Augusta, seu padre. O que é Rua Augusta? É aquela rua que tem aquelas casas da luz vermelha. Tem gente que é pior que elas, né? Quem paga, né? Boa noite! Gente, por favor, não levanta o braço que o cheiro vem pro palco. Vocês estão felizes? Isso tudo vai passar, porque segunda-feira vocês têm conta pra pagar, que eu tô sabendo. Tem 2 lugares que eu gosto no mundo, Paris e aqui. Muito obrigado. Eu não vou abrir minha boca, eu vou deixar falar. E agora, gente, quantos anos você passa aqui na brasa? 5 anos, essa bosta aí. Todo ano você corre na brasa. Oi, o que você quer? Te entrevistando, demônio. Que aflição, esse sorriso vazio. Você é casado? Tô separado. Olha, a mulher criou juízo e separou. É pai. E você vai passar na brasa. Por que, Edmar? Passei o ano passado, gostei, vou passar de novo. E se você machucar seu pé? Aí eu não vou trabalhar na segunda-feira. A pergunta mais importante, você tem plano de saúde? Acho que tem. Acho que tem. Não, vou fazer depois que passar. A fé é maior do que qualquer plano de saúde. O senhor acha que foi a fé que fez Dani Bolina andar sobre as águas? Claro. Dani Bolina, fé também. Você tem plano de saúde? Nossa, minha psoríase tá baba. Oi? Ei, ai, como é que você anda aí, homem? Você machuca o pé, dá um babado. Babado, o quê? O que é coisa babada? Tem alguma coisa dá errada. Ai, Emílio, você é espírito de esquerda. Você tá bem? Quer glicose? A pessoa que não tem amor aos dentes não vai ter amor aos pés, né? Ai, eu não consigo, é muito quente. Na boa, não dá pra passar. Olha esse trem, tá flamejante, Emílio. Nem o Bola consegue fazer isso. Eu não vou fazer isso aqui, filho, de boa. Tá muito quente, velho. Vai! Não dá, as pessoas são loucas. Não são pessoas, são animais. Eu não vou fazer. Pode me chamar de arregão. Que vergonha. Você
uma forma muito radical, isso é uma pessoa sensível. Olha o ladrãozinho mostrando. Não é possível que esse povo anda assim feliz. Esse povo não tem amor ao pé, pelo amor de Deus. Não é possível que esse povo anda nessa calma. Caraca. Nem Gisele faria isso. Jesus amado. Não faz isso, moleque. Caraca, mano. Coitado do moleque, bicho. Olha isso. Meu. Vamos falar que eu tô gravando aqui. Você consegue estar de pé, menino? Com certeza. Mostra o pé, deixa eu ver. Olha isso, gente. Parece um pastel. Ai, que horror, Emílio. Dói muito. Ah, tipo... Dói. Pagou a promessa. Acabou. Coisa chata, gente. Vai tirar de jogo. Antipatia aí. Doeu, bebê. Não. E você passou dessa calma como? É fé. O olho até brilha. Eu não sei se é felicidade ou se é fome. É os dois. Você pisou lá? Pisei na brasa, meu amor. Eu não vi. Por que você não viu? Fechei os olhos dessa hora. Deixa eu ver o pé, tio. Eu prefiro olhar pro pé do que olhar pra ele. Gente, esse foi mais um A Glamurosa Vida da Classe C, com esportes radicais, né? É caminhada sobre a brasa. Essa luxuosa passarela flamejante é mais um caloroso capítulo na glamurosa vida da classe C. A missão mais absurda que você já viu na televisão brasileira. Ter que chegar para acompanhar Brasil e Venezuela.